Literatura policial, ela realmente difere dos outros justamente por essa estrutura narrativa. Acho que esse tipo de gênero prende do começo ao fim. O crime, o mistério, a investigação, a tentativa do leitor de elucidar o problema, as pistas que o escritor vai dando ao leitor para que ele consiga, né, pelo menos tente conseguir elucidar o problema. Eu acho que isso é o que prende a leitura do leitor. A instalação de biblioteca temática leva em consideração diversos fatores, né? A localização da biblioteca, estrutura física. Foi verificado uma procura por livros policiais pelos usuários. Pego em média um livro por semana, na média, dois livros. Eu venho buscar leituras que me esclareçam, claro, mas sobretudo que me deem prazer, que sejam agradáveis. O usuário, quando chegou aqui, ele viu já um clima diferente na biblioteca. As pegadas no chão para o leitor, que vem desde a porta até o atendimento, do mobiliário, né, da plotagem também nas estantes, criou realmente um clima de mistério. Ele insistiu em uma ideia própria, armar uma cilada para o assassino. Ele não me disse que cilada seria essa, mas eu estava alarmado com a coisa toda. O acervo de literatura policial possui aproximadamente 1.070 exemplares. Sai muito a Agatha Christie, né? Ela está em primeiro lugar. Os livros juvenis, por exemplo, do Pedro Bandeira, né? Anjo da Morte, João Carlos Marinho, também O Gênio do Crime, sai bastante. Eu li um pouco de Edgar Allan Poe, né? Ele mistura literatura policial com assombrações, um pouco de terror, né? Então isso gera um pouco de tensão e curiosidade ao mesmo tempo, né? Eu acho que o acervo temático, ele atraiu usuários não só da comunidade local. Então, e conforme o público vem à biblioteca e conhece o acervo de literatura policial, o empréstimo, nós observamos que o empréstimo de livros policiais tem aumentado muito. É um bom tema para se começar uma primeira leitura. Vão ter mistérios do qual ela vai querer descobrir, ela vai querer se inteirar e ela vai chegar no final do livro e não vai ter percebido, vai ter passado muito rápido.